E aí, meus brothers, e aí, galera? Galera, sejam todos bem-vindos ao canal LV Gameplay, o canal que procura trazer um conteúdo de qualidade pra vocês. Galera, tô aí trazendo hoje Baseball Bugs, um novo toon que vai estar chegando aí no evento de amanhã, no World of Mayer. E eu tô aqui trazendo em primeira mão pra vocês esse novo toon que é insano, um toon muito top, muito lindo aí. O design desse toon eu acho top, mano, muito top. Jogador de beisebol aí, né, vai estar se unindo aí aos atletas. E o poder máximo de força dele é 30.183k de força. Isso juntando tudo, galera, juntando estrela, força máxima, vida, quantidade de estrelas, 7.7 de estrelas e etc. Este toon tem mais 10% de ataque, defesa e velocidade enquanto qualquer toon atleta está em batalha como um aliado, galera. Quando qualquer toon. Este toon tem mais 10% de ataque, defesa, velocidade enquanto qualquer toon Bugs Bunny está em batalha como um aliado. Causa 1.366 de dano ao inimigo alvo, concedendo chance crítica ao aliado com o maior ataque. Causa 1.863 de dano ao inimigo alvo, se for um acerto crítico, causa 310 de dano extra para cada membro. Conceda à sua equipe 3 aumentos de chance crítica e 3 aumentos de dano crítico por 2 turnos, infligindo todos os inimigos com 2 de defesa crítico, reduzindo por 2 turnos. Enquanto este turno está em batalha, a equipe inimiga tem menos 100% de resistência a debuff. Ou seja, menos 100% aí, hein? Este toon tem mais 30% de ataque, galera. Tem mais 30% de ataque, uma das habilidades. Sempre que um membro da equipe acertar um golpe crítico, inflija todos os inimigos com 5 touchdown aleatórios. Se esse membro da equipe for um atleta, conceda aceleração, ou seja, vai conceder aceleração de turno. E essas habilidades deles aí são a habilidade especial, né, como vocês podem estar vendo. Então, galera, compartilha aí o vídeo para os seus amigos, deixa o like que vai ajudar bastante e vamos crescer aí, galera. Estamos perto de 1k, conto com a ajuda de vocês. Falou. I ain't so little. I ain't so little. Little.
Yeah, I got just what you need. Huh?